quando eu falar já, Michelle, tu lá bem na cabeça. Quando eu começo a galinha, bem na cabeça. Bem na cabeça, assim, com tudo. É, vai. Vai. Quando eu falar aqui, já tu vai. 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 Ai! Ai! Olha, garoto! Ai! Eu falei na cabeça da galinha, caramba! Você falou pra minha cabeça, você tá cabeça. Ai! Tá desgrama! Eu falei que tu ia sair pra cabeça da galinha, não, caralho! Eu pensei que era pra tacar na sua cabeça. Rapaz, cuidado que se matou a galinha desse jeito, caramba! Ai, que delícia. Aqui, ó. Rapaz! Ai! Ai, que dor! Ai! Tá doendo? Rapaz!